Cadu. Oi, gente! Estamos aqui no São João de Cadu. A gente vai mostrar tudo pra vocês hoje. Nosso São João. Né, Cadu? Vai soltar muito fogos, Cadu. Vai soltar muito fogos? Aqui? Já? Bora mostrar a fogueira. Mostra, vai. Não pode chegar perto, você sabe, né? A fogueira. Onde é que tá a fogueira? Onde é que tá a fogueira? O espantalho. Oi, oi. Espantalho aí. Ali a fogueira. Vem, Lili. Olha a Lili como tá linda. Lili. Ó, papai. Bora ver. Solta, Cadu, solta. Vem, papai. Dá pra ter o Fredinho segurar ali pra tu soltar uma vez? Segura pra aqui, massa. Solta, Cadu. Vem pra cá. Vem. Segura assim. Vai dar rodar, tá? Léo, não muda pra ninguém não. Aqui assim, ó. Gira, segura. Ei, gira. Assim, ó. Eita, poxa. Cuidado com o olho. Sabe guiar que se lascou. Solta. Solta, Cadu, solta outro. Fica lá atrás perto do Cadu. Vai, Cadu, outro. Eu vou lhe dar, calma, você tem que ter um abraço. Cuidado, que não é assim. Calma aí, tá? Fica ali pra tirar uma foto. Tava a curvinha. É. Ó, Joaquim, ó. Filho, vai. Vai, filho. Roda Vem, aí. Joaquim, pra cá. Vai, vai, filho. Na minha mão. É, tá certo, entendeu? Ó. Quer, papai? De novo. Vai, filho. Vai com o papai. Vai girar feito ele, tá bem, papai? Treva, filho. Ó. Não, viu? Peraí. Rapaz, essa aí é da original, né? Que a minha eu acho que era falsa do cara que acaba em 2 minutos. Ei. Vai dar até aqui. Tem que ter um papelzinho maior. Olha. Aí, bora ver. Vai, Bernardo, aí, ó. Ela ainda vai levantar. Aê! Viva São João! Esse é muito fraco, esse vulcão. Mas tem um vulcão grande aí, tem vulcão grande. Olha o carro, vamos sair da meia. Tá gostando, Cadu? Ah, esse é bonito. Ó, bota esse aqui, ó. Solta aí. Nego, sai daí. Isso é o quê? Fredinho tirou um negócio pra botar 2 dedos mais pro Ó, lado. Aí filho, não viu, aqui, ó, não. vem. Ó, Toma, filho, toma. foi eu aqui, viu? Segura, amor. Segura, filho. Ó. Olha que massa, Joaquim. Ele tá perdendo mais que isso. Que legal, Cadu. Ó. Eita. Pegar nessa árvore. Vai pegar nessa árvore, Fred. Vai. Era pra botar ali, caralho. É doido. Agora esse vulcão, eu tô achando muito sapeça aqui. Solta aí, tu vê. Olha esse, Joaquim, ó. É, esse não dá pra Joaquim. Bota mais pra frente, amor. Solta no chão, Joga no solta no fogueira, chão. joga na fogueira. Pronto, já brincou muito. Cadê? Eu ainda tô aqui dentro, viu? Vai, Cadu. Fredinho, tu pegou aquela brasa? Segura aqui. Vai, Cadu. Peraí, viu? Cadu. Olha aí, devagar, olha pra tubinha, olha pra tubinha. Aí, ó. Ei, ó, tá vendo? Ó pra frente, ó ela, ó. Ih, ó.
que é que Cadu vai soltar? Vai soltar esse. Cuidado! Só que era mais forte. Só fez isso. Tá Você não quer isso que atira? Não! Pois. Agora tu tem que botar pra lá, viu? É, não é pra... Cadu, bota no... Olha aí, Cadu. Cadu. Vai, Cadu, com o papai. Vem cá. Ele quer não. Vem cá, Cadu. Vai. Cadu. Vai, Cadu. Gira. Gira assim, ó. Vai começar agora aí. Tentando falsificar, isso pra mim. Falsificado. Mostra ele Fredinho acendendo. Ó, presta atenção. Não, isso é vulcão, filho. Vai. Isso não é assim, não. É vulcão. O carro é lindo. É lindo, mas é uma... Já soltou naquela hora. Esse aí só tem um. Vai soltar outra. Vai, pronto. Vai, gira, Cadu. Eita. Tu quer soltar também, Joaquim? Já tá perto. Esse é Do dedo. Ela tá com o vulcão. É mesmo. Calma, amor. Pra frente, olha pra frente. Vou sozinho não. Viu, amor? Morro. Pegue ele, que ele pode botar no rolho. Solta pra frente, pra frente. Solta, acabou, solta. Eita, Cadu. Pra quem tava com medo. Pra quem tava com medo. Ai, doido. Mostra a mamãe que vai soltar isso. Ai, que fofo. Olha. Cadu vai soltar. Vai, Cadu! Vai. Cadu, olha a fogueira. Tava no meio aqui. Tem que buscar no caso, não. Solta, Cadu. Vai, Cadu, solta. Cadu!
eu já estou. Assim, ó. A amiga me pergunta como tem passado. Alguém me fala que estava sofrendo.